caridade de Cristo nos impulsiona. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Santuário Nossa Senhora Aparecida, Casa de Maria, Morada de Deus, Casa de Irmãos. Saudamos a todos os presentes e acolhemos a todos que nos acompanham pelos meios de comunicação, em especial hoje, TV Paraná. Intenções para esta Santa Missa. Pelo falecido de sétimo dia, José Cortes Jimenez e Antônio Gabriel Jaime Juventino, e em ação de graças por um ano de casamento de Larissa e Tiago. As demais intenções serão colocadas sobre o altar. Rezemos a oração dedicada a Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Nossa Senhora Aparecida, Mãe de Deus e nossa, protegei a Igreja, o Papa, os bispos, os sacerdotes e todo o povo fiel. Acolhei sob o vosso manto protetor os religiosos, as religiosas, as famílias, as crianças, os jovens e seus educadores. Saúde dos enfermos e consoladora dos aflitos. Sede conforto dos que sofrem no corpo e na alma. Sede luz dos que procuram Cristo, Redentor dos homens. A todos os homens, mostrai que sois a mãe de nossa confiança, Rainha da paz e Espelho da justiça. Alcançai para o mundo a paz, fazei que o Brasil tenha paz duradoura, que os homens convivam sempre como irmãos, como filhos de Deus. Nossa Senhora Aparecida, abençoai este vosso santuário e os que nele trabalham. Abençoai este povo que aqui ora e canta. Abençoai a nossa cidade e o nosso Brasil. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, aclamamos a vós. No céu, rogai a Deus por nós. Solenidade de Jesus Cristo, Rei do Universo. Estamos vivenciando o Ano Nacional do Laicato, Sal da Terra e Luz do Mundo. Quem é da verdade, escuta sua voz. O Senhor nos convoca por meio de sua palavra encarnada, Jesus Cristo, seu Filho. Ele é o Rei de toda a terra, não à moda humana, mas do jeito divino. Ele recusa poder e distinção e abraça o serviço humilde do amor que salva e liberta. Os poderosos do mundo mentem para enganar. Ele silencia e testemunha a verdade que liberta e dá a vida. Quem escuta sua voz se abre a seu projeto redentor e segue fielmente. Ele é Rei que nos dá a vida. Com fé e devoção, participemos dessa Santa Missa cantando. Senhor.
Pela graça de Deus, mais uma vez estamos aqui reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Sejam bem-vindos à casa de Deus. Saúdo e acolho nossos irmãos que agora nos acompanham através da TV Paraná. No conforto do seu lar, rezam conosco. Estamos aqui na Igreja Matriz, estamos diante de Deus. Que a graça e a paz de Deus, que é nosso Pai, de Jesus Cristo, nosso Senhor, do Espírito Santificador, estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Na presença de Deus, sabemos a nossa indignidade. Peçamos a Deus o perdão dos nossos pecados, para que, perdoados, celebremos dignamente estes santos mistérios. Yeah.
Deus de misericórdia, tende compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, que dispusestes restaurar todas as coisas no vosso amado Filho, Rei do Universo, fazei que todas as criaturas, libertas da escravidão e servindo a vossa majestade, vos glorifiquem eternamente. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Leitura da profecia de Daniel. Continuei insistindo na visão noturna, e eis que, entre as nuvens do céu, vinha um como filho de homem, aproximando-se do ancião de muitos dias, e foi conduzido à sua presença. Foram-lhe dados poder, glória e realeza, e todos os povos, nações e línguas o serviam. Seu poder é um poder eterno, que não lhe será tirado, e seu reino, um reino que não dissolverá. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Deus é rei, e se vestiu de majestade. Glória ao Senhor. Deus é rei, e se vestiu de majestade. Glória ao Senhor. Deus é rei, e se vestiu de majestade. Revestiu-se de poder e de esplendor. Deus é rei, e se vestiu de majestade. Glória ao Senhor. Quais e marchas o universo inabalável. Vós e marches vosso trono desde a origem. Desde sempre, ó Senhor, vos existis. Deus é rei, e se vestiu de majestade. Glória ao Senhor. Verdadeiros são os vós os testemunhos, refúgio a santidade em vossa casa.
pelos séculos dos séculos, Senhor. Deus é rei e se vestiu de majestade. Glória ao Senhor. Deus é rei e se vestiu de majestade. Leitura do livro do Apocalipse. Jesus Cristo é a testemunha fiel, o primeiro a ressuscitar dentre os mortos, o soberano dos reis da terra. A Jesus que nos ama, que por seu sangue nos libertou dos nossos pecados e que fez de nós um reino, sacerdotes para Deus e Pai, a Ele a glória e o poder em eternidade. Amém. Olhai, Ele vem com as nuvens, e todos os olhos o verão, também aqueles que o traspassaram. Todas as tribos da terra baterão no peito por causa dele. Sim, amém. Eu sou o Alfa e o Ômega, diz o Senhor Deus, aquele que é, que era e que vem, o Todo-Poderoso. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Ale, ale, aleluia. Bendito ao que vem e ao seu reino o louvor. Ale, ale, aleluia. Ale, ale, aleluia. Ale, ale, aleluia, ale, aleluia. Ale, ale, aleluia, ale, aleluia. O Senhor esteja convosco. Está bem de nós. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Pilatos chamou Jesus e perguntou-lhe: Tu és o rei dos judeus? Jesus respondeu: Estás dizendo isto por ti mesmo, ou outros te disseram isto de mim? Pilatos falou: Por acaso sou judeu? O teu povo e os sumos sacerdotes te entregaram a mim. Que fizeste? Jesus respondeu: O meu reino não é deste mundo. Se meu reino fosse deste mundo, os meus guardas lutariam para que eu não fosse entregue aos judeus. Mas o meu reino não é daqui. Pilatos disse a Jesus: Então tu és rei? Jesus respondeu: Tu o dizes, eu sou rei. Eu nasci e vim ao mundo para isto, para dar testemunho da verdade. Todo aquele que é da verdade, escuta a minha voz. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Estamos diante de Deus, estamos cumprindo o que Jesus nos pediu: fazei isto em memória de mim.
Esta palavra, ela é dita em todas as missas no momento da consagração do vinho. Fazei isto em memória de mim. No português, memória é um recordar-se, lembrar-se. A linguagem bíblica, memória, não é somente isto. Fazer memória não se reduz a um simples recordar, a um simples lembrar. Memória, na tradução bíblica, é atualização. Cada missa que nós celebramos, cada missa que nós participamos, nós atualizamos o mistério da nossa salvação em Jesus Cristo. De um Jesus vítima, sacerdote e rei, que tem um altar muito diferente. Seu altar é a cruz, seu trono é a cruz, e aqui está o mistério central da nossa fé. Tudo Deus fez para nos salvar, e a história da nossa salvação é muito longa, tem muitos capítulos, e a nossa salvação passa pela cruz de nosso Senhor. Cada missa nós atualizamos este mistério e aceitamos vivê-lo como cristãos, sabendo que é este o caminho que nos leva a Deus. Foi assim que Deus nos salvou. E nós então olhamos para a cruz. Hoje é o último dia do ano da igreja. Próximo final de semana, nós já começaremos um novo ano da igreja, nos preparando para o Natal do Senhor. E o último dia do ano da igreja, celebramos a festa de Cristo, Rei do Universo. Não é Rei dos cristãos, Rei dos católicos, é Rei do Universo. É assim que a igreja o chama. Muitas vezes nós vemos algumas pinturas de Jesus rei. E se Jesus visse aquelas pinturas que fizeram dele, como as pessoas imaginam que ele é rei, eu acredito que ele ficaria muito chateado. Ele chamaria atenção. Porque Jesus não é rei como os reis deste mundo, que tem na cabeça uma coroa de ouro com pedras preciosas, que está sentado num trono de ouro estofado de vermelho. Já acabei de dizer, o trono é a cruz, e a coroa não é de ouro, é de espinhos. Assim ele é rei, muito diferente de qualquer reino deste mundo. A diferença é que o seu reino é eterno, e os outros reinos deste mundo, passageiros. Os senhores já me escutaram falar muitas vezes aqui que nenhum império é para sempre. Quantos impérios já existiram neste mundo? Quantos reinos fortes e poderosos se acabaram? Alguns nós conhecemos pela história, outros desapareceram sem deixar sinal. Então, nós escutamos a palavra de Deus nessa festa de Cristo Rei, profecia de Daniel, 160 anos antes de Cristo. Daniel escreve o seu livro num tempo de perseguição, num tempo muito difícil, e ele é um profeta. Como profeta, ele tem uma visão. O gênero que ele escreve é apocalíptico. E nesse gênero usa símbolos, animais, números. Eu não sei porque a liturgia faz deste jeito, mas para entendermos essa primeira leitura é preciso conhecer os versículos anteriores. Então, os versículos anteriores a esta passagem diz que Daniel tem uma visão. Ele vê vindo do mar
lugar do caos, da desordem, morada dos demônios. Os antigos tinham muito medo do mar. Vindo do mar, ele vê três animais, um leão, um leopardo e um urso, vindo do mar. E um quarto ser, que ele não sabe dizer com que se parece, mas é muito mais forte e é maior do que os três primeiros animais. E na visão, ele diz que esse ser descomunal, grandioso, ele tem dentes de ferro e tritura tudo o que ele vê pela frente. Do que se trata esta visão? Esses animais simbolizam os impérios que viveram e que dominaram o povo da Bíblia. Então, o leão é a Babilônia sanguinária. Seu reino acabou um dia. O leão, o urso e o leopardo são outros povos dominadores. O povo da Média e o povo da Pérsia. E o quarto animal, que ele não sabe dizer com que se parece, é o império do grande Alexandre Magno e seus sucessores, da época de Daniel, Antíoco IV. Perseguia e matava todos aqueles que eram servos de Deus. Matava todos os que tinham fé em Deus. E é aqui então que agora começa a leitura. E ele continua na visão. E agora ele vê, não vindo do mar, mas vê vindo do céu. Ele vê um como um homem. Não é um animal, não é uma besta, não é uma fera. É um homem que vem do céu. Está junto do ancião de muitos dias. O ancião de muitos dias é Deus. O homem vem de Deus. Ele tem um coração de homem, não um coração de uma fera. Ele tem atitudes de um ser humano, não atitudes de uma besta. E ele vem para instaurar um reino que é eterno. A profecia de Daniel só cumpriu 160 anos depois, quando Jesus veio para inaugurar um novo mundo, um novo reino, muito diferente de qualquer reino que existe neste mundo. Os reinos que existem neste mundo faz pactos para se tornarem fortes, querem poder, querem dinheiro, querem uso de armas, de força. O reino de Jesus Cristo não usa dessas artimanhas. É totalmente ao contrário. E Jesus nos demonstrou que enquanto os reinos deste mundo procuram os mais fortes, no reino de Jesus Cristo ele procura os mais fracos. Como que é medido este reino de Jesus Cristo? Não é medido pelo número. O reino de Jesus Cristo não se mede pelo número de batizados com que nós fazemos durante um ano. O reino de Jesus Cristo não é medido pelo tamanho de nossas igrejas. Mas aonde ele está? Ele está dentro de nós. E Jesus, conversando com Pilatos, ele diz: meu reino não é deste mundo. Quando nós escutamos isso, nós imaginamos que é o reino que nós vamos viver depois da nossa morte. Não é isto. É um reino já presente aqui, dentro de nós, no nosso meio. Então diz que um homem acendeu uma vela e o vento apagou. Aí ele acendeu uma segunda vela e o vento apagou. E ele acendeu durante a noite uma terceira vela e o vento apagou. E ele disse:
Bom, então agora eu vou esperar o amanhecer. E foi deste jeito. E o povo foi escravo no Egito, uma vela que se apagou. E o povo foi escravo na Babilônia, e o vento apagou a vela desse povo. E o povo foi escravo de Antíoco IV, de Alexandre Magno, o Grande, e o vento apagou a vela da esperança. Então, vamos esperar o sol nascente, Jesus Cristo, luz que nunca se apaga, luz que brilhará para todo sempre. E aí, então, uma vela que não se apaga, uma vela que veio no amanhecer, uma luz que veio para iluminar a ignorância da nossa natureza pecadora. E ele vem como rei, um rei tão diferente. Seu trono, a cruz. Seu altar, a cruz. Sua coroa, os espinhos. Sua opção, o serviço. E ele vai ao encontro de todos. Todos que têm bom coração, boa vontade. Todos que querem viver a verdade de Deus e seu mistério. Esses o encontram. E estes sentem no coração a profunda alegria de encontrar o Rei dos Reis. A luz que não se apaga, que nos ilumina todo dia, ilumina nossa consciência, ilumina o nosso coração, ilumina a nossa inteligência. Que o Senhor reine sobre nós. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado e morto, sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Irmãos e irmãs, Cristo é Rei do Universo e Senhor da Igreja. Por Ele, com Ele e nele, rezamos ao Pai, pelo mundo inteiro, dizendo com fé e confiança. Pelas igrejas do Oriente e do Ocidente, do Norte e do Sul, que Deus alimenta com a palavra e o pão da vida, e que floresça a santidade nos seus fiéis, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Pelo Papa Francisco, bispos, presbíteros e diáconos, e pelos fiéis da Santa Igreja, para que imitem aquele que se fez servo de todos, nós vos pedimos. Senhor, venha a nossa prece. Pelos que têm o poder e não sabem exercer com justiça, e pelos que zelam mais por seus interesses do que pela verdade, para que deixem de praticar a injustiça, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Dai-nos o alento de vossa graça, para que nós, unidos na caridade e no serviço solidário, sejamos testemunhas autênticas de vosso reino, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Rezemos pela nossa diocese vacante, para que Deus envie um bispo para nos guiar no caminho da verdade, no caminho do reino de Deus, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Deus nosso Pai, que fizestes de vosso Filho Rei do Universo, que manifestais o seu poder no amor e no perdão, estendei o seu reinado àqueles que choram por não serem respeitados nem amados, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Como sinal que tu me engordes.
Irmãos e irmãs, orai, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Oferecendo-vos esses dons que nos reconciliam convosco, nós vos pedimos, ó Deus, que Vosso próprio Filho conceda paz e união a todos os povos, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno Todo-Poderoso. Com óleo de exultação, consagraste sacerdote eterno e Rei do Universo, Vosso Filho único, Jesus Cristo, Senhor nosso. Ele, oferecendo-se na cruz, vítima pura e pacífica, realizou a redenção da humanidade. Submetendo ao seu poder toda a criatura, entregará a vossa infinita majestade um reino eterno e universal, reino da verdade e da vida, reino da santidade e da graça, reino da justiça, do amor e da paz. Por essa razão, hoje e sempre, nós nos unimos aos anjos e arcanjos, aos querubins e serafins e a toda a milícia celeste,
cantando com toda a igreja a uma só voz. Santidade, santificai estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, deu graças e o partiu, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele, tomando o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com todos os bispos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. Lembrai-vos de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós. Dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, seu esposo São José, os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Guiados e iluminados pela sabedoria do Evangelho, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido,
não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. E enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará em trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
Oremos. Alimentados pelo pão da imortalidade, nós vos pedimos, ó Deus, que gloriando-nos de obedecer na terra aos mandamentos de Cristo, Rei do Universo, possamos viver com Ele eternamente no Reino dos Céus, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que Deus vos abençoe e vos guarde. Amém. Mostre sua face e se compadeça de vós. Amém. Vire o seu olhar para vós e vos dê a paz. Amém. A bênção do nosso Deus Onipotente, Pai, Filho e o Espírito Santo desça sobre vós, sobre vossos lares, sobre vossos familiares e convosco permaneça para sempre. Amém. Amém. Deseja a paz de Cristo ao seu irmão e de em paz o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Mais feliz tendo amor por Jesus, vem viver, viver bem, vida igual assim não tem, você vai ter.